Ich habe gerade mal was gesagt.
uma vista agora na cabeça. Caralho, eu foi ali que eu me esmordei. Aquela que vem para a direita, aí. O que o faz? Aí está, cada vez está. Pá, acho que o sol, com o calor, cada vez fica pior, meu. Não dá hipótese. É o que tem estes caminhos, às vezes é isso. Estrelhozinho, hã? É direito, é direito. É muito louco, não é? Muito bem, cuidado aí agora, hein? Esse é um marado, esse aí. Esse é um marado. Um gajo na mama com a árvore sem necessidade. Um gajo entusiasma-se. Yeah, bora.
agora. Vira à direita, depois aí aquela. E aí, aí. Isto é intenso, é barulho. Bora, a gente para lá, a entrada do túnel. À saída, neste caso paramos à saída. Ali é que está na esquerda, já não me lembrava. Ali tem que estar um bocadinho à esquerda. Está mais vizinho, está a ver? Tinha fedido na mesma. Plásticas, não era?
Dá olhar pra direita e esquerda. Silenciozinho, né? Só sobre as rodas. Ali à direita. Esquerda. Veja aquele soltadozinho que tem lá, tenta dar um saltinho. Tem um soltado aí à frente. Nem tem que tentar apanhar não. Aí agora vai lá, tem um soltadozinho. A gente é com Bema Mini. Hã?
quanto é que custa, cara? Estava pensando em trás por cima, pá. Vamos lá, só se quiser. Thank you.
Primeiro lá ao fundo tem um saltinho, se quiseres. Bora, caralho, bora, puto! Cadê o meu? Não foi cadê?